ver como é que é. É. Só que ela é 360. Ela filma tudo. Não precisa estar filmando pra lugar nenhum. Ela tá filmando lá e lá, cara. É a Hero? Ah, então você deve ter mesmo que eu. Se for a mais antiga, é a minha. Eu tenho a Hero 5. Não, acho que a minha é essa daí. 5. A única coisa que é a Hero 5 que... É, a Hero Black 11. É 11, tá 11. 11 ou 13? Ó, 13, 12. Eu tenho a Hero 5. O problema da Hero... Da Hero 5 é o sensor de vibração, entendeu? Por exemplo, nós estamos vibrando pra caramba aqui. Essa câmera aqui parece que você vai ver que não parece que nem vibrou. É só, velho. Porque você tá balançando o tempo todo, vai aí. Essa aqui é uma câmera que já saiu de linha também. Só que ela é uma câmera 360. Eu vou te mostrar um vídeo de 360 depois você ver. É, por exemplo, parece que não tá me filmando, tá? Não parece? Tá me filmando. Essa câmera aqui, acho que ela foi feita no pedal, viu? Sabia? Por causa da vibração e por causa do 360.